Vamos lá, meu filho. Nada. Tá lento, viu, pai? Vamos lá, matador de dragão. Você quebrou aí, foi? Porque eu vou cair nessa, hein? Não vou cair não, vem pra cá. Você quebrou a pilastra toda, não foi, sapato? Oi? Quer me jogar lá embaixo, hein, pai? Joga não, vem pra cá. É, safadão. Matador de dragão aí, Carlos Silva Leão. É, cachorro. Atire. Agora toma o seu aí, ó. Oi? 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 Mais um jefe que já foi aí, ó. O matador de dragão. Tá vendo, Carlos? O que tem aqui no Dark Souls 3, pai? Tchau, galera. Até o próximo agora. Valeu, os príncipes gêmeos.